tamanho e peso. Dingo, o macho selvagem do dingo fica numa média de altura até o ombro de 59 cm, podendo atingir 65 cm. O comprimento de cabeça e corpo de 88 até 93 cm. Comprimento de cauda de 26 a 33 cm. O seu peso varia de 9,5 a até 21,44 kg. Isso dá uma média matemática estimada de 15,47 kg. Madeco, a espécie mede entre 60 e 78 cm de altura até os ombros. Mede de 76 até 1,12 metros de comprimento de cabeça e corpo, com o comprimento da cauda de 30 a 41 cm. O peso dos adultos varia de 18 a 28 kg, o que daria uma média matemática de 23 kg. Algumas fontes sugerem que pode chegar a pesar 36 kg. Como podemos observar, tanto em média quanto em máximas, o madeco ou cão selvagem africano pode ficar um pouco mais alto, mais comprido e também mais pesado do que o dingo, o que poderia tentar utilizar ao seu favor. Por isso, neste item, ponto para o madeco. Dentição. Compare os crânios. Ambos, naturalmente, possuem uma dentição voltada e adaptada para a dieta carnívora, possuindo dentes afiados. O crânio do dingo tende a ser proporcionalmente mais comprido. No entanto, o crânio e